Beneficiário Bolsa Agbit considera decisão do governo muda Bolsa Agbit para Bolsa Parcial, hanesa injustiça para o povo. Lihusi conferência imprensa terça-ne, beneficiário Bolsa Agbit, Rihontolu Resin, husu governo, retira decisão ne behasai lihusi diploma ministerial nomor sang resingida, bararing lorong resinghat, lorong hitu fulang fevereiro, hodi muda Bolsa Agbit para Bolsa Parcial, horrazang bolseiro barak mela aproveita, mai be beneficiário considera decisão refere hamosu injustiça ba povo kibit laik. Husi comunicado imprensa idane, am estudante Bolsa Agbit, ia Timor Laran Tomak, hor exige ba nono governo, Lihusi Ministério para Planeamento, Investimento Estratégico Honia Titulares Fundos do Desenvolvimento Capital Humano. Ato, primeiro, cancela imediata a decisão política injusta, nebe muda Bolsa Hakbit para Bolsa Parcial, nebe bele hamate amek bit like ne wansira ne futuro. Tem que manter decisão ba decisão ho base anterior nebe fo bolsa integral ba amik bitlaik ne wan sira ho di amik bele continua amik ne estudo tore mata. Estado le hosti governo la bele foti decisão tuir ne gostu. Ba be den ki buka hatene, consulta no discute ho estudante bolsa hak bit sira molok toma decisão ida. Ame recomenda ba representante povo parlamento nacional liliu ba comissão sigue, nebe trata assunto educação, atu levanta amene problema idane, iha parlamento ho seriedade. Beneficiário hirakne ameaça sei halau asam pasifika, ho dihasoro governo, vain hira la atende ser na exigência refere. Vain hira equipa gemen tenta atu confirma ho diretor executivo Fundo de Desenvolvimento Capital Humano, mebe dirigente Laia Fatin, tamba halau viagem serviço ba estrangeiro. No equipa tenta halotan confirmação ho Ministério de Ensino Superior, Ciência e Cultura, mebe nialafo comentário, con ba asunto refere. Mateus Romário, Alerto Ximenes, GMN.